sabia que não teríamos mais sossego quando o bebê viesse. Mas Jesus não chorou nenhuma vez essa noite. Calma. Eu tô aqui. Pelo visto é você que sabe o que fazer. Eu só não digo que ele é um bebê comum. Porque todas as mães veem seus filhos como um milagre. Maria, não podemos esquecer quem ele é. O que eu sei é que ele é meu filho. E eu sou sua mãe. Meu amor, elas estão bem. Você me conhece mesmo. Emuná, tenha fé. Tudo vai ficar bem. Eu sei. Mas o coração de mãe é assim mesmo, desassossegado. Eu queria estar ao lado delas. Maria e Sula têm uma a outra. E as duas têm a Deus. Breve, teremos notícias. Foi assustador e maravilhoso. Eu jamais esquecerei o que eu vi. Quando o anjo Gabriel apareceu, eu fiquei apavorado. E o que houve depois, nem dá pra explicar. Tinha tanta estrela no céu que a noite virou dia. Uma luz nos envolveu. Os anjos cantaram. Era a glória de Deus diante de nós. Baruch Adonai. E o Messias? Um bebezinho. O nome dele é Jesus. E ele estava lá. Como o anjo falou. Eu vi o Messias assim, de perto. A promessa de Deus está se cumprindo. Nós precisamos espalhar essas boas novas. Ah, ele está cada dia mais forte. E mais lindo também. Sim, graças a Deus ele puxou a mãe. Seu pai anda tão amável ultimamente, viu? Eu agradeço a tudo que o Senhor nos deu, principalmente este milagre. Baruch Adonai. Sabe de quem me lembrei agora? Algo me diz que foi de Maria. Minha prima vai dar à luz a qualquer momento. Olha, nunca essas palavras dar à luz tiveram tanto significado. Ah, meu amor, depois que você soltou a língua, deu pra falar bonito. São teus olhos, ou melhor, teus ouvidos. E você, meu pequeno João, vai ter um primo. Aqui, Zacarias. Como ele ficou feliz com a chegada do primo. Thank you.
Baruch Adonai. Damos graça ao Senhor por essa alegria. Jesus será muito amado. Senhor, obrigada por confiar a mim essa missão. Vocês não imaginam a nossa emoção de estarmos aqui. Será que eu posso segurá-lo um pouquinho? Claro. Isso é muito comovente, mas estou grávida. Preciso comer. Será que podemos dar início a essa parte da comemoração? Vamos. Não queiram ver a minha esposa com fome. Por favor, sirvam-se à vontade. Hoje é um dia muito festivo para todos nós. Por favor,